Se você está pensando em comprar ou vender skins, você tem que conhecer a Dash Skins, o primeiro mercado de skins do Brasil. Aqui você pode anunciar suas skins e receber seu dinheiro de forma segura. Você também pode comprar skins com preço bem abaixo e revender no próprio site. Entre no primeiro link da descrição e confira você mesmo. Tamo junto. Um Moscou e um L. L come na bater, mais dois. Vou focar, L, foquei pro Ash lá. Bateu mais um. Mais um, Edward. Mais um comendo. Edward já? B. Edward aí em cima. Edward agora. L. Matei. Que isso? Então tem essas duas formas. Que mais? Faz uma molotov na árvore da base CTK. Você acha que eu sou o quê, mano? Né? Você vem aqui e joga, mano. Pô, mas você quer jogar da base CT? Você quer jogar uma molotov na árvore, velho? Né? Nem se eu estiver voando aqui, mano, eu vou acertar, mano. Né? Cadê? Eu até me perdi aqui no mapa, velho. Ô, FV, até me perdi do bagulho. Cadê o mapa, mano? Ah, velho, o cara aí me bugou, mano. O caô, velho, você que falou pra eu jogar uma molotov. Valeu, parceiro. Valeu aí o amigo que pediu. Dá um RR, por favor, amigão. Foi da hora, velho. Da hora. Olha o rush sapão. Poucas. Menos tática. Eu acho que ele achou que ele tinha entrado, velho. Eita, minha câmera travou com eu sorrindo, mano. Que medo. Oxi, e agora? Nossa, aperta que loucura. O nojinho e volta. 12-8 é um forçado da nave. Tem uma AK. Prendeu essa daí, mano? Mocão que late em mar, late em terra? Sei lá, mano. Tipa. Coloca na mão, Gabriel. Não sei nem o que você tá falando. Espera. Olha o Bater. Rasgado pelo Coldiceira, velho. Opa! Aí, ó. Vocês viram? Você é fraco, mano. Deixou as balas no defunto, mano. Defecto is crawling towards construction and a flash from Nico could set up Cold. At least get the information, yes, Perfecto, full flash, just starts hitting mouse one, and they're piecing together the puzzle. Bomb down, Nico and Cold Zera, make it just Cold Zera left, one versus two. He's shaken, two different angles to check, that's so precise, it had to be the pre-fire, he knows where electronics coming, and Cold Zera! Working for them, especially if they don't get rid of Hunter. He doesn't even have to peek, he just has to stay in position. As long as they have side covered, they can funnel the rest of their efforts on the A side, peering down ramp, and it's going to be three kills to his name. It's a half buy, can't get too carried away, but maybe Stewie can put this back in the realms. A possibility with a Leech who comes out with two, one Deeks, onto Amanek and Hunter. 50 seconds, SG at his disposal. And he has control of the bomb. As far as clutches go, Wolfie, this is looking good. Yeah, there is a world where a Leech wins this. He's starting to push his way up the A ramp. Nexa and Kenny, two of the high flyers of this G2 roster, still standing firm. Can they hold on? 30 seconds left. A Leech looking to clear all the angles. He'll find the headshot as well. Nexa goes down, and it's the stars of the show. Kenny trying to rotate in. He knows this round is crucial. They cannot be losing to these half buys, but he misses the shot. Mocou Xuxa. Campanário. Mocou. Saiu, saiu, saiu mesmo. Paguei uma tabelada lá, filha. Ah, o cara me segue. Pode ter outro. Guys, rola o pau. Strong. Pô, mas eu não entendo, velho. Tem um cara spamando. Ó. Not Stonks, né, mano? Porra. Como não? Ele pediu pra banir os spammers. Ele tava spamando, velho. Pô, você não pode spamar pedindo pra banir os spammers, velho. QI negativo esse daí, né, velho? Ah, essa pão costa. Comeu bom, beijão, aqui. Help. Ah!
partida do Ratão. Tá empurrando nave. O Simple pega a primeira kill, pega a segunda, pega a terceira kill. Meu Deus! Simple! 4 kills, 1x4. Pode vir, vocês são fracos. Olha o homem aí, que é um deus, mano. É um deus. O Simple já toca no Bumbla. A corrente do bem vai passando. Está aí, mano. Ó, olha esse segundo tiro, ó. Era só a mãozinha, ó. Ó, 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 ó. Né? Era só a mãozinha, velho. Era só... Meu Deus do céu, não ac... que esse cara fez, velho? É, um tirou a mira e o outro o resto fez, velho. Mano, ele... O cara saiu da mira que nem um bot, velho. Eu bago, bago. Vou mangá-lo também, vou mangá-lo. Manguei. Tá palácio aí, mano, não? Eu tô com a perna avançada, ele pode tá palácio. Tô olhando. Palácio. Tá lá, né? Cara, pensei que ele tinha morrido no meio, tu matou o cara. Open, open aqui. É, nice. Veja, roger. Running up, running up. Oh, up car, up car. Tem um outro. More. Flash over. Flash over. Maybe. Oi! Tá cheio de nada! Tô cego! Ai! Beleza! Corre, Noob! Corre, Noob! Eu acho que o Morte também ligou! É! Ligou, velho! Já, a gente já tá deixando os caras ganhar, eles ligam mais! Vai lá, vai lá! Pô, mata ele! Mata o CT lá! Boa! Eu não acredito, velho. Vixe, é rush meio. Eu vou matar muito o cara no meio aqui. Já molotou a árvore depois, tá, Pablo? Tá bom. Quem é? Chama de ontem. Da. Ah. Os quebraram o Fica mirando ele. Ah, não consigo mirar. Ah, consigo te. Não, eu tá não passo ele, não. Eu tô olhando, cabrito. Tô olhando. Peguei. Ele. Bora. Boa. Ah! Ai, passou. Grita! But if he was to go for the ambitious jump to check it. He can jump on those boxes, but instead he's gonna call the first. Gets the frag, but this is so nice from Liquid. He's holding it, and all Naf has to do is check it. Oh, not again, Simple! That's simply not allowed! I don't believe it! He's done it again. Mais um escada no meio, Olof. Pode ter buraco. Peguei escada. Buraco. Peguei buraco. Buraco morreu. Boa, tá avançando escada. Buraco medo. Beleza, deixa eu ir com a Eagle, Papa. Deixa a Eagle Opa, pra mim. Pega um, Pipapai. Agora... Nossa, é muito rápido, velho. É aquilo lá, velho. É a jogada do Ronaldinho. Toca pra um lado, olha pro outro. Que isso, Twists? Devolveu a jogada do Ronaldinho. Pênalti. Aí é claro, velho. Aí, ó, não olhou. Veio por trás. Já estava próximo de chutar gol. Por baixo, vários. Vai entrar meio, eu acho. Matei? Tô. Mais um. Tomou tiro scout meio. Boa. Tomou mais scout meio. Boa. Que entregada, mano. Ah, o Liais, né, velho? Ó lá. Eu não tô errado, né? Pensando aqui, será que vale saber tudo que o Wick sabe? Responda assim com a verdade, minha mente entenda e não trave. Recentemente vejo o que vale, segue semente, doce carne. Sigo rente ao vale da saudade, minha lente só enxerga a maldade. Desabafo a parte, eu dou start, fazendo arte. Já tô em Marte, na margem da margem da margem.